Olá, está começando mais uma edição do Câmara Rio Notícias. Veja os destaques. Câmara do Rio realiza debate público para discutir os riscos das doenças vasculares e na Cinelândia uma artéria gigante chamou a atenção de quem passava pelo centro. Vereadora defende campanha permanente contra assédio às mulheres nos meios públicos de transporte. E uma frente parlamentar da Câmara Municipal quer ampliar a rede de ciclovias na cidade que já foi ultrapassada por São Paulo. Setembro é o mês de atenção à saúde vascular. Na Cinelândia, uma artéria gigante atraiu a curiosidade de quem passava pelo centro. Um debate público promovido pela Comissão de Saúde da Câmara Municipal discutiu os riscos das doenças vasculares. A repórter Aline Bordalo acompanhou. A audiência pública foi presidida pelo vereador Inaldo Silva, presidente da Comissão de Higiene, Saúde Pública e Bem-Estar Social. Especialistas na área apresentaram dados preocupantes. Um levantamento da Sociedade Brasileira de Angiologia e Cirurgia Vascular mostrou que no município, quase 3 mil pessoas estão na fila para cirurgia de tratamento de varizes. Além disso, 6 em cada 10 pacientes diabéticos com feridas que procuram atendimento nos hospitais de emergência da cidade são submetidos à amputação. São números, diria que vergonhosos, presidente. São números que precisam, de fato, do apoio do público, da Câmara de Vereadores, dos gestores em saúde, para que esse cenário no Rio de Janeiro seja modificado. Ele é trágico no país, mas ele é pior no Rio de Janeiro. Dados do Sistema Único de Saúde revelam uma realidade alarmante. As doenças do aparelho circulatório representam mais de 40% do total de mortes por doenças crônicas não transmissíveis no país. São mais de 850 mil casos. Muitos deles poderiam ser evitados com a adoção de hábitos saudáveis, como alimentação equilibrada, combate ao sedentarismo e ao tabagismo. A audiência pública faz parte dos eventos realizados no mês da conscientização sobre os riscos das doenças vasculares. Aqui na Cinelândia foi montada essa artéria gigante para que a população entenda melhor o problema. E aqui mostra como funciona a expulsão do sangue em todo o seu corpo, na expansão do seu corpo e as placas de gordura como obstruem a passagem. Nossa ideia foi criar de forma lúdica, né, uma artéria virtual, uma artéria em forma de balão, para que os pacientes possam entrar nessa artéria e sentir de perto as alterações que a aterosclerose provoca e a evolução da doença pode causar doenças e eles podem prevenir que elas aconteçam. Quem passou pelo local pode fazer exames para medir a pressão e a taxa de glicose no sangue. Eu deu 137, né? Tem que corrigir, né? Veja agora o que foi notícia no Diário da Câmara Municipal nessa quarta-feira. Em audiências públicas, secretarias municipais de Fazenda e Saúde apresentam a avaliação das metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2017. Na sessão em pauta, projeto de lei estabelece diretrizes para a criação de centros de parto normal no município. E por iniciativa do vereador Eliseu Kessler, a Câmara do Rio entregou o conjunto de medalhas Pedro Ernesto à chefe de gabinete da Secretaria de Estado de Turismo, Ana Maria Cristófides. A vereadora Marielle Franco defende uma campanha de conscientização permanente contra o assédio às mulheres nos meios públicos de transporte. A repórter Simone Braga conversou com a parlamentar. Simone. O assédio no transporte público do Rio é um assunto que ganhou a força e a contribuição da vereadora Marielle Franco, com a criação de um projeto de lei que prevê uma campanha de conscientização permanente sobre o assunto. E eu converso agora com a vereadora Marielle Franco. Vereadora, qual o objetivo do projeto de lei? Enfrentar de uma maneira pedagógica e a partir da responsabilidade do município, tema que infelizmente afeta e toca a vida de uma diversidade de mulheres que ainda, né, se fala pouco com relação ao assédio sexual, uma cultura do estupro, mulheres que são vítimas da violência sexual das mais diversas formas e a partir de alguns dados em transporte público. Então, como está a cargo do município, a gente, seja pela presidência da Comissão da Mulher, seja na vereadora do debate feminista, com as questões da temática de gênero, se sentiu responsabilizada a pautar o município nesse sentido. Na prática, como ele vai funcionar?
muito numa perspectiva pedagógica, das campanhas educativas, desde o corpo da mulher, do direito de ir e vir, a partir de dados e elementos que, infelizmente, a gente tem de alguns institutos de pesquisa. Por exemplo, a ActionAid, na campanha Cidade Segura, apresenta que 86% das mulheres já foram assediadas em lugares públicos. Em 2016, já dados do Instituto de Segurança Pública, do ISP, na Secretaria de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro, mostra que 588 mulheres registraram alguma ocorrência de assédio. Dessas, 102 em transportes públicos. Então, números elevados que precisa de uma qualificação e de um acompanhamento. Vereadora, em que fase o projeto se encontra no momento? A conjuntura, para além dos dados, né, assim, a conversa com as amigas, eu pego o metrô, trouxe a gente a elaborar e apresentar esse projeto. Ainda foi apresentado à Câmara Municipal, à mesa diretora, ainda vai tramitar pelas comissões, receber os pareceres, certamente emendas, para depois, se tudo der certo, felizmente ser sancionado aí pelo prefeito, para que essas mulheres tenham acesso, saibam aonde procurar os seus direito, mas ainda é um momento inicial que a gente pode e deve, né, falar dos direitos das mulheres, seja pelo 180, seja pelas cartilhas, enfim, seja pela movimentação que as mulheres precisam ter para andar com segurança na cidade do Rio de Janeiro. Travas quebradas, cintos de segurança arrebentados, elevadores que não funcionam. Esse foi o panorama encontrado pela vereadora Luciana Novaes durante uma fiscalização em ônibus municipais no centro. Dos 9 coletivos vistoriados na Avenida Presidente Vargas, 5 tinham a rampa de acessibilidade, mas 4 delas não funcionavam. Rampas completamente sucateadas, motoristas que quando viram que era um cadeirante, que eu fui com um cadeirante paraplégico e ele fez sinal, o ônibus não parou, então quando viram que era cadeirante, não parou no ponto. E assim, é um desrespeito não só com o cadeirante, mas eu acho que inclusive com os próprios profissionais da empresa, com os motoristas, porque as rampas estavam num estado completamente enferrujadas. Então, se até o próprio motorista se cortar ali, com certeza é tétano na certa. De acordo com a vereadora, o treinamento dos motoristas também está longe do ideal. A ação faz parte de um ciclo de vistorias que já passou por estações de trem e garagens de ônibus. O resultado das ações será encaminhado ao prefeito Marcelo Crivella. Vai ser feito um relatório do qual será enviado aos órgãos competentes, inclusive ao Ministério Público. E a gente espera que eles tomem as medidas cabíveis, né? Confira agora o que foi destaque na sessão do Legislativo Carioca nessa quarta-feira. Na sessão plenária desta quarta-feira, os parlamentares aprovaram em segunda discussão o projeto de lei da vereadora Luciana Novaes, que institui horário exclusivo para visitação de pessoas com deficiências intelectuais ou mentais em museus e casas culturais do município. Nós sabemos que as pessoas com deficiência intelectual ou mental, muitas vezes, possuem dificuldade de estar em ambientes com muitas pessoas ou muito barulho. Justamente por isso, eu fiz essa lei, para que as pessoas também consigam ter acesso à cultura e ao lazer. Na tribuna, os parlamentares falaram sobre a situação do Serviço Público da Saúde Mental no município. Nós temos que brigar para que não haja redução de nenhum serviço de saúde na nossa cidade. Brigar por todos os postos, pela manutenção de todos os postos. Mas temos que lutar também pela reforma psiquiátrica, pela ampliação da cobertura de rede CAPS AD e pelo fim desse modelo de OS. Precisamos cada vez mais trazer assuntos importantes para a nossa cidade aqui para dentro, para nós estarmos debatendo, estarmos levantando essa bandeira, para que nós possamos legislar e fiscalizar a prefeitura, para que nós possamos entregar à cidade do Rio de Janeiro um serviço de saúde mental de forma que possa atender a toda a população que mais precisa desses assuntos relacionados à saúde mental. Eu acho que está na hora da gente convocar o coordenador de saúde mental da Secretaria de Saúde aqui para a Câmara dos Vereadores e também da Secretaria de Fazenda, quem é o responsável pelo repasse de pagamento para as OSs,
para minimamente dar uma tranquilidade para esses trabalhadores que estão atendendo a população de uma forma, muitas vezes, aquela população mais precarizada da nossa cidade, que mais precisa de ajuda do ponto de vista de uma política pública consolidada, sólida, para garantia de direitos. Já o vereador Otoni de Paula abordou a questão do orçamento da prefeitura para a realização da parada LGBT. Quando os pastores foram até o prefeito Crivella, ficou claro, dito pelo próprio prefeito, eu não tenho como deixar de apoiar, por falta de recursos no orçamento da cidade, a parada do orgulho gay e apoiar a marcha para Jesus. Eu não tenho como fazer isso. Então, o mesmo tratamento que eu estou dando para um, eu tenho que dar para outro. Eu acho que é um tremendo absurdo. A gente está vivendo agora um retrocesso econômico na cidade. A parada LGBT é o terceiro maior movimento que acontece na cidade do Rio de Janeiro, historicamente. E, além disso, movimenta e formata e aquece a economia da cidade. Nós vamos fazer vaquinha, se for necessário. Nós vamos juntar dinheiro e vamos botar as pessoas lá na rua. A prefeitura tem que dar o mínimo de estrutura, que são os banheiros e a segurança, para as pessoas que vão estar protestando aqui dentro da cidade. Uma frente parlamentar da Câmara Municipal quer aumentar a rede de ciclovias no Rio. A cidade já chegou a ter o maior número de pistas exclusivas para bicicletas na América Latina, mas despencou no ranking e até no Brasil já perde para São Paulo. A reportagem é de Renato Chapô. São 8 mil quilômetros de vias e apenas 450 destinados às bicicletas. A cidade, que se orgulhava de ter a maior malha cicloviária do Brasil, acaba de perder o posto para São Paulo. E os especialistas dizem que os números aqui no Rio podem ser bem menores. Já foram construídos 450 quilômetros de ciclovias, mas o que acontece? Muitas delas não têm manutenção, então acabam sumindo. Por exemplo, você pinta uma ciclofaixa vermelha com as travessias com tracejado branco e tal, com o tempo essa tinta some, ela não é refeita, continua contando nos 450, mas na rua ela não existe mais. E não é apenas a falta de espaço a única reclamação de quem gosta de pedalar aqui no Rio. A insegurança nas ruas e a falta de educação dos motoristas estão no topo da lista. Edson usa a bicicleta há 2 anos para ir e voltar do trabalho e luta todos os dias contra os maus motoristas. São muito mal educados, principalmente taxista e motorista de ônibus. Fecham a gente, não respeitam aquele 1,5 metro da distância da calçada, não querem saber de nada, saem xingando. Juan conhece bem essas dificuldades. Há 11 anos, ele só usa a bicicleta para se deslocar pela cidade. Vai da Zona Norte para o centro e, no trajeto, além da falta de ciclovias, sofre com os motoristas mal educados. O meio de comunicação do carro para a bicicleta é a seta. Então, tem gente que não dá seta. Tem motoqueiro que não dá seta. Motociclista que deveria dar seta não dá. E nem as mulheres são respeitadas. Isso aí não existe, respeito dos motoristas, assim, alguns. São raros mesmo, sabe? Preocupados com a mobilidade na cidade, 20 vereadores formaram uma frente parlamentar que pretende ser uma espécie de porta-voz dos ciclistas no Rio. Nós estamos começando a discutir a proposta de um plano cicloviário para a cidade do Rio de Janeiro. A ideia é que o plano, né, que é um instrumento de planejamento urbano, ele seja pensado pelo conjunto da cidade. Porque hoje a gente vê esse debate sobre a mobilidade urbana alternativa muito focada na zona turística da cidade, nas regiões mais ricas. E nós queremos, através do plano cicloviário, uma verdadeira integração através da bicicleta de toda a cidade. Enquanto isso, a prefeitura anuncia a ampliação das ciclovias na capital. Até o final do ano, a de Sepetiba deve ficar pronta. Serão 4,5 km. 600 metros já foram construídos. Quem mora no Recreio poderá pedalar até Vargem Grande e Vargem Pequena com a finalização do trecho de 2,4 km. Em estudo, um outro trecho que ligaria o Museu de Arte Moderna à Praça 15. O ideal é que ele tenha uma rede completa pela cidade inteira que integre com o transporte público. Ou seja, se o cara mora lá na Zona Oeste e quer vir trabalhar no centro, que ele possa embarcar com a bicicleta ou parar a bicicleta com segurança num bicicletário, fazer um trecho de trem e depois seguir a viagem.
A integração com os transportes de massa é o que defende o estudante Lucas Pacobaíba, da ONG Mob Rio. Se hoje a gente ainda não pode entrar com a nossa bicicleta no trem, no metrô e no BRT, que pelo menos a gente tenha bicicletários em todas as estações para que eu possa vir com a minha bicicleta, parar na estação de forma segura, pegar o meu meio de transporte na volta para casa, pegar a minha bicicleta e conseguir voltar para casa sem ter medo de ter parado num lugar ruim, onde eu estou sujeito a assalto, a furto da bicicleta, ou a qualquer tipo de vandalismo, a chuva. E o Câmara Rio Notícias fica por aqui. Até amanhã.